Fala galera, de volta aqui para mais um episódio de GTA 3. Continuando as missões da história. Tô aqui na localização da Zuka depois de ter feito as missões do telefone. Eu vou continuar então com a história. A reporter has been nosing around. Marie and I have taken a little holiday together until you can get rid of this perverted voyeur. He's probably out in the bay as you read this. Steal a police boat and sink his career. Vamos lá, a Zuka não tava aí. Ela saiu com a Maria, mas ela deixou uma carta com o que fazer. Beleza, pra entrar num barco eu tenho que. Entra direto no barco, num, como já com o cara não nada. Beleza, ó. Aperto Enter, já spawna direto. Tenho uma marca de dano ali, eu vou ter que arrebentar aquele cara ali, ó. Nossa, esse barco é belão, hein? Vamos ver, só seguir atirar até o cara explodir. Basicamente é isso. É só colar atrás dele aqui, ó. É bom que já tem a metralhadora embutida no barco ali, ó. Já não precisa. Não precisa parar de acelerar. É só atrás dele aqui, ó. Tá fazendo umas manobras pra tentar despistar, mas não vai ter como, ó. Ó, já vai. Já era. Aí. Fácil, fácil. Missão bem basiquinha. Da Zuko, vamos voltar lá pra mais um trabalho com ela. Vamos ver como arrumar um jeito de descer aqui sem cair na água. Não teve jeito, eu fui pular ali, acabei caindo na água, morri. Eu respawnei ele no hospital, já passei na casa, peguei as armas de novo. Eu já aproveitei, já peguei a ambulância. Mas vamos aqui fazer uma outra missão da Zuka. It's my handsome handyman. Maria's all tied up at the moment, but I'll tell her you Who's called. that, Asuka? It's time you met our man inside the LPD. Here's a payment for the last little job he did for us. He is understandably cautious. Get to the payphone in Torrington as quick as you can and await his instructions. Vamos lá, essa missão de tempo, ó. Tem pouco mais, menos de 4 minutos para ir até uma localização. Fazer mais um trabalho da Zuka. Vamos rapidão pegar esse carro rápido aqui, ó. Missão: você tem que ir até um orelhão. Sai da frente, cara. Sai da frente, ó. Os NPCs insistem em atrapalhar. O tempo tá de boa, se não tiver que fazer outra coisa. Mas essa missão que eu me lembre, já tem que ir em vários orelhão. Por isso tem que ser bem rápido. Não é só esse tempo pra ir naquele ali. Quando chegar naquele ali, eu vou ter que ir em outro. Pra frente, pessoas. Vou ir aqui mesmo. Nossa, cara, acho que dava pra ter ido pela outra rua. Dessa volta à toa. Então, beleza, ali, ó. Cheguei. Rapidão. Vamos lá, rapidão, ó. Em outro orelhão. Se eu não me engano, tem outro ainda. Tem outro orelhão. Ó, o tempo você não pode vacilar, ó. Você não pode enroscar muito aqui, ó. Vamos bater, senão não dá tempo, não. O pagamento do Ray. Você vai nos orelhões pra ele vai mandar pra outra localização. Ó, sai da. Nossa, mano. Nossa. Mano, você entrou na contramão, você não tá vendo, não? Vai, tá aqui perto. Ele. Nossa, acabei passando. Mais um, vamos lá. Meu carro tá aqui ainda. Deixa eu ver, dá pra cortar caminho aqui, ó. Ah, vou cortar caminho por aqui, ó. Aí sai. Nossa, tem muito carro, mano. Repito mais uma vez, tem muito carro nessas ruas. Nova versão clara. Ah, vou ter que passar aqui, vou tomar uns tiros dos colombianos. Os caras do cartel. Tá nada aqui, ó. Tô
necessidade de veículos está muito grande nesse jogo. Mais um orelhão, mano. Achei que ia ser o último. Tem mais um ainda. Mas tem mais esse e eles vão me dar a localização. Que eu tenho que ir. Ah, o tempo tá. Até que tô mandando bem aqui, ó. Assusta, mas se tiver aqui em outro orelhão, daí não dá tempo não, mano. Mas acho que esse é o último mesmo. Eles vão me passar. E tudo isso é pra despistar, né? Não podia mandar o lugar logo do Ray. Aqui, ó. Me encontra no banheiro do parque. Ah, é o cara do banheiro do parque. Ah, o parque já tá aqui perto. Ray, o cara do banheiro. Vai ter alguns trabalhos com ele também. Não, polícia, sai! Droga. Ah, vou iniciar assim mesmo. Must be Azuka's new errand boy. You got the money? Is it all here? I know what you're thinking. Another bent cop. Well, it's a bent world. Just because I lost a few partners, those suckers from internal affairs have started sniffing around. Reckon they can smell me. Well, this city is one big open sewer. But I'm gonna need some non-union help. And if you're interested, you know where to find me. Missão concluída, agora temos trabalho com o Ray também. Vamos fazer a missão aqui dele então já. That scumbag McCaffrey! He took more bribes than anyone. He thinks he's gonna get an honorable discharge if he turns dead evidence. He just squealed. He's under armed protection in Witchett property down in Newport, some apartment behind a car park. Torch that place. That's a flush him out when you hunt him down. Make sure he never talks to nobody. Vá para a casa de proteção de testemunhas. Então o Ray tá putaço com o cara aqui, ó. A gente vai dar um jeito. Vou pegar esse telho aqui, ó. Calmon. Vamos partir pra lá. Deixa eu ver. Minhas armas, o colete tá tão cheio. Tô bom com armas. GTA aqui você sempre tem que estar muito preparado. Sempre com a vida cheia, o colete. E de preferência com muitas armas, muito bem armado, porque senão você passa apertado. Sempre quando passa essa parte aqui eu tomo tiro dos caras do cartel. Mas deixa pra lá, depois a gente se acerta, né? Resolvemos isso no final do game. Até o final do game resolvemos isso. Ah, essa missão o cara tá ali dentro, ó. Vou até estacionar um carro aqui, ó, pra impedir ele de fugir. Acho que vou pegar um outro ali, ó, que ele vai tentar fugir por ali. Não, tem outra saída ali, mas acho que ele sai sempre por ali, ó. Vou colocar esse outro ali, ó, na frente. Por caso, não, vou tentar não deixar ele escapar, mas para garantir eu vou fechar a entrada aqui, ó, pra ele não passar. Beleza, acho que tá bom. Eu coloco um caminhão, mas acho que tá bom. E agora tem que acertar a bomba lá naquela janela lá. Vamos ver se consigo. Não errei. Ah, errei de novo, um pouquinho mais pra lá. Olha lá. Acho que agora foi, hein? Não. Um pouquinho. Deu, agora foi. Vou separar uma lá, ó. Os caras já vão lá, ó. Pega shot na pelona aqui, ó. Toma, toma. Já era, aí ó. Aê, sem chance pra ele, ó. Nossa, mano, isso aqui eu mandei bem, hein? Pegar aqui, ó. Não, não vou nem entrar aqui porque vai que eu fico trancado lá dentro, né? Não, foi de boa isso aqui. Vamos fazer mais uma missão do Ray. Como eu tinha feito algumas missões, eu salvei o game ali, ó. Já passou um pouco do tempo, já tá à noite.
That's it, over here. An old army buddy of mine runs a business in Rockford. We saw action in Nicaragua back when the country knew what it was doing. Anyway, some cartel scum roughed him up yesterday. Said they'd be back for some of his stock today. He's gonna need backup, and in return, he'll give you knockdown rates on any hardware you buy. I'd go myself, but the old sciatica's playing up. good luck. Vamos lá, fazer mais um trabalho para o Ray. Um parça dele lá precisa de ajuda. A gente vai ajudar. Ainda mais contra o cartel. Vou pegar esse veículo aqui, ó. Nossa, chove muito forte agora em Liberty City. Na verdade só chove, mas tá chovendo muito forte agora. Tempestade. Vamos ver pelos efeitos de luz. Mas vamos lá, tô fortemente armado. Vamos lá, sai. Nossa. Ó, nem com chuva os caras saem da frente, mano. Desculpa aí, tio, te atropelei. O Ray deu aquela desculpa esfarrapada, né? Disse que não poderia ir, mas com certeza ele não iria. Andou no lugar dele. Vamos lá, aqui numa base, aqui, ó, onde. Uma espécie de uma base militar, onde tem armas fortes. Aqui, ó, tá aberto o portão. Aquele caminhão. Aqui também eu vi. Ó, o tanque, que eu acho que dá pra pegar depois que zerar o jogo. Deixa eu ver, eu vou apanhar esse carro aqui, ó. Vou estacionar ele fechando aqui, ó, pra... Acho que os caras vão vir daqui, ó. Vou colocar ele aqui, ó. Daí ele só vem de um lado. Nossa, destruí completamente o carro. Ray phoned ahead, but I thought there'd be more of you. Can't believe those yellow belly bastards left me without proper cover again. Well, three arms are better than one, so grab whatever you need. Those Colombians will be here any minute. Isso aí, mano. Três braços são melhor que um. Ah, peguei a arma aqui, ó. Peguei a arma forte aqui, ó. Será que spawna mais, ó? Peguei de graça, ó. Ah, esse aqui é o... É o Phil Cassidy, aquele que aparece no GTA Vice City. Só que como o GTA 3 se passa depois, ele tá bem mais velho. E sem o braço. Que ele diz que perdeu numa guerra na Nicarágua. Eu achei que ele tinha morrido no GTA Vice City. Antes da primeira vez de jogar isso aqui. Mas ele sobreviveu, porque ele é muito doido. Vou jogar umas bombas ali, ó. Já vou antecipar. Os caras do cartel vêm ali, ó. Olha lá, olha lá. Toma. Olha lá, pegou fogo. Vou pegar uma. Como é que a Uzi mesmo? Apelona demais essa Uzi aqui, ó. Toma. Vou nem chegar perto, mano. Porque o cara não pode morrer, né? Eu me garanto, mas. Eles não vão matar o cara aqui, ó. Tem que proteger o fio. Toma. Aí vi uns caras lá de onde eu coloquei o carro também, ó. Acho que ele ficou preso, ó lá, ó. Olha lá, não, não, não. Nossa. Fogo amigo, mano. Olha lá, eu coloquei o carro ali em... Ó, ajudou, a estratégia funcionou. Ainda bem que tem um colete aqui, mano. Ó, de colocar o carro ali. Senão eles iam vir por ali, ó. Por trás do container. Eu coloquei o carro, fechou, ó. É só tem como vir num lugar só. Já era, acho que tem mais lá, ó. Tem um escondido, ó, quadradinho lá. Eu vou dar conta dos lá de fora primeiro. Depois eu cuido dos que passou ali. Isso aqui ficou enroscado lá no container, ó. Dias caminhonete, acho que tem mais. Nossa, mano. Se eu fico na frente do cara ali, eu morro, mano. Tem fogo amigo. Ah, tem um cara aqui, ó. Vou tomar cuidado que eles estão muito com arma pesada mesmo. Um pouquinho de tiro que eles dão na gente já vai a vida toda. Tem mais um, ó, lá. Aparece, covarde. Põe a cara aí, maluco. Explode a caminhonete, já explode tudo ela. Tem mais um. Atrás da parede ali, ó. Já era. Não morre, morre, cara. Ó, fale com o Pio. Beleza. Hey, if I teamed up with you in Nicaragua, maybe I'd still have my arm. If you need any firepower, just drop by and take what you need from the lockers. Leave the cash under the bench. Now get out of here. I'll handle the cops. Tá aí, missão passada. Tá aqui o tanque aqui, ó, mas não tá liberado ainda. Só depois que fazer a última missão que dá pra pegar ele, se eu não me engano. Aqui ele fica disponível pra comprar as armas aqui. Você pode comprar as armas, ó. Fica nessa localização aqui, ó. Bem no norte. Vou comprar, vou pegar uma arma aqui, mas isso aqui
Depois vai precisar comprar, porque só você pegar os pacotes ocultos aí você vai conseguir liberar gratuitamente. Vou pegar mais um bônus, eu quero usar aqui, mas não dá pra usar o dinheiro com arma mesmo. Vamos lá fazer mais um trabalho pro Ray. Salvei o jogo de novo pra garantir. Mas já vou pegar mais uma missão com o Ray aqui. As missões dele não são tão longas, bem rápidas mesmo. I know a real important man in town, a soft touch with, shall we say, exotic tastes and the money to indulge them. He's involved in a legal matter, and the prosecution has some rather embarrassing photos of him at a morgue party or something. The evidence is being driven across town. You are going to have to ram that car and collect each little bit of evidence as it falls out. When you've got it all, leave it in the car and torch it! We're both gonna do pretty well out of this, kid. Vamos lá, mais um trabalho para o Ray. Já apareceu localização no radar. Preciso do meu carro. Eu acho que eu chego daquele lado ali, o carro aparece do outro lado depois que eu saio da missão. Estranho, né? Mas vamos lá, essa missão tem que coletar provas. Tem que bater na traseira do carro pra. Nossa, já tá tudo arrebentando o carro. Eu vou bater na traseira de um carro e. Olha lá, tá vindo aqui, ó. Cadê ele? Ah, entendi. Ele tá na parte de baixo, por isso que eu não vi. Tá lá na parte de baixo. Ele tá debaixo do lugar que eu tô aqui, por isso que eu não vi. Vou só entrar aqui, ó. Já sai lá embaixo. Deixa eu ver aqui mesmo. Não, ele tá embaixo mesmo. Aqui atravessando esse lugar aqui, sai lá embaixo, ó. Surpreender. Enquanto ele não me ver, ele tá de boa, né? Olha lá, aquela caminhoneta ali, ó. Vou bater na traseira dela. Mas eu não posso explodir o bagulho. Olha lá, caiu. Ó, bati. Bateu, caiu. Mas não cai mais, ó. Só se pegar um que ele vai cair o outro. Ah, atrai nível de procurado, mano, ó. Você pegou um, ó lá. Sai, polícia. Sai fora. Sai fora, polícia. Ó, peguei um. Cada um que eu bato, ó. Carma informação. Podia bater mais vezes pra ver se caía tudo. Não, mas não posso explodir o carro também. Mais um. Ô, polícia, vai detonar meu carro, mano. Mais um aqui, ó. Mas entrar no túnel. Não, não entrou no túnel, não. Beleza, são seis, né? Peguei. Mais três, ó. Três, ó. Três pacotes, seis. Beleza. Nossa. Território do cartel, não quero que passe aqui não. Olha lá, bateu? Caiu. Ah. Tinha que pegar isso aqui sem precisar voltar, mano. Nossa, ele é bem rápido, bem louco também. Ah, o carro dele tá bagaçado também, né, mano? Bom, o carro não pode explodir. Bater, fazer cair o negócio aqui, ó. Não, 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 não. Tiro não. Tiro do carro não, mano. Ó, falta mais um. Já era. Aê, garoto. Provas, mais um, esse aqui é o último. Vamos vazar daqui, que aqui tem o teu cartel. Ó, deixa as provas no carro e taca fogo nele. Aí, só livrar do bagulho. Vamos lá, isso eu já sei. Vou levar lá na minha garagem. Lá tem as estrelas de suborno. Já me livro do livro de procurado. Daí eu me livro do carro também. Aí, ó. Primeiro lugar, ó. Pra que serve as estrelas aí, ó. Beleza, agora destruir o carro. Agora tá com fogo no carro. Vou explodir ele aqui, ó. Ah, vou meter fogo. Vou usar o coquetel Molotov aqui, ó. Fazer um jeito diferente. Pronto. Beleza, explodiu. Missão cumprida. Vamos lá pegar mais um trabalho com o Ray. Pegar mais umas armas aqui. De volta aqui, depois de salvar o jogo. Já tava na porta da minha casa lá. Salvei o jogo. Já aproveitei o caminhão de bombeiro que foi lá apagar o incêndio que eu mesmo causei. Mas já vamos fazer mais uma missão com o Ray. I think my partner's a rat. We gotta shut him up permanently. He goes fishing out of his boat near the lighthouse on Portland Rock most nights. Steal a police boat.
Make sure his backstabbing plans are sunk. I want him sleeping with the fishes, not eating them. Vamos lá, roube um barco da polícia. Ó, meu carro sempre aparece do outro lado, ó. Eu chego por aquele lado ali, ó. O jogo coloca meu carro mais longe. Ó. Vou usar o caminho de bombeiro mesmo. É o que tem aqui. Vamos lá então pegar um barco da polícia. O Ray não está satisfeito com um companheiro dele. De ser um cagueta, tá entregando ele. Vou usar o caminhão. É legal brincar com o caminhão. Tem que ir lá em Portland. Entra por lá. Pelo menos é o que o GPS tá dizendo, né? Vou pegar um barco aqui, ó. Coloca à direita, mas acho que tem que dar a volta. Passar por debaixo da ponte. Acho que não tem acesso aqui, ó. Não, acho que o acesso é pra... Ó lá. Vamos no caminhão, que os caras não saem da frente, mano. Você empurra eles mesmo, ó. Atropela as pessoas, ó. O caminhão é bem resistente, ó. Não é tão rápido. Aqui, ó. Somente no bairro da triade aqui, ó. Joga água neles aí, ó. Ó, legal, ó lá. Que massa. Aí, ó. Tô varrendo as pessoas da rua lá, mano. Ó lá. Aí, ó. Sai fora. Não, não. Droga. Aê. Toma. Vambora. Vamos pra missão. Ah, tá ali, ó. Aqui é o lugarzinho, o mesmo lugar que foi quando a gente foi embora dessa ilha aqui, pra pegar o barco. Vamos pegar o barco da polícia e fazer aqueles... É igual a missão que a gente fez da açúcar. Tem que destruir o cara com essa metralhadora embutida. Vá para o farol e apague o parceiro do Ray. Olha o trocadilho que os caras fizeram. Vá para o farol e apague o amigo do Ray. Embolado, hein. Bom que tem munição infinita, sem tempo de recarga e sem precisar deixar de acelerar o barco também. Bem apelativo isso aqui. Onde tá o farol? Tá ali na frente. Olha só que cara safado, mano. Olha lá, já vi de frente com gente. Olha só que cara safado, mano. O cara tá pescando com bomba. Já é mais um motivo pra acabar com ele. Ó, tem que tomar cuidado que ele tá soltando uns negócios. Umas armadilhas pra gente ali, ó. Acho que é alguma bomba, né? Não, já que ele tá com bomba. Tem que desviar esse barril aí, ó. Cuidado, senão pode explodir. Não vou... Vou até desviar aqui, ó. Ó, explode, ó. Tem que desviar. Tem que tomar cuidado, ó. Tem que ao mesmo tempo que atiro nele, ó. Tem que ficar esperto com essas paradas aí, ó. Que ele tá soltando. Ó, mas logo eu já vou detonar ele aqui mesmo. Ó, ele vai ficar dando volta. Ah, vai sair. Ah, vai pra terra, maluco. Ó lá, tá quase explodindo, mano. Ó lá. Ixi, ó lá, desceu. Vou atrás dele, não. Tem que descer. Aí fora, ó lá, já era. Toma, morre. Ixi, tá arma nossa, mano. Tá com arma forte. Já era, morreu. Armona que ele tava aqui, mano, olha. Mas já era, vamos lá fazer mais uma missão do Ray. Chegando aqui no Ray pra fazer a última missão do episódio, não é a última missão com ele. But today he's gonna make a federal deposition. He's being moved any second now from the Carson General Hospital up in Rockford. If he squeals, I squeal. Ah, essa é aquela missão do cara do gesso lá. A gente vai ter que detonar o gesso. Ó, o cara não morreu. Aquele cara que eu joguei bomba lá dentro do bagulho, ele fugiu de carro. O cara não acabou não morrendo.
Então a gente vai ter que acabar com ele agora. Tem um medidor de dano ali. Essa aqui ele vai estar numa ambulância. A gente vai ter que explodir a ambulância. Mas mesmo assim o cara não vai morrer, vai ter que detonar o cara. Ele vai estar num bagulho de gesso. Eu tô com a RPG ali, ó. Cadê ele? Acho que a ambulância tá parada no semáforo ali, mas assim que ela me ver, ela vai disparar, mas eu vou tentar surpreender ela. Olha lá, a ambulância ali na frente. Vou tentar fechar ela aqui, ó. Olha lá, parou ali, ó. Parou. Olha lá, cadê, cadê, cadê? Ah, lá. Toma, toma. Aí já era. Olha lá, spawnou o gesso ali, ó. Tem um nível de procurado, ó. Vou meter bala ali. Ele é forte, aguenta tiro de... Nossa, a viatura, mano. Faz uma acrobacia, cadê a viatura? Porra. Aí, deu certo. Nossa, bagulho resistente, hein. Aguentou vários tiros de RPG, mano. Mas beleza, isso aí. Essa foi a última missão desse episódio. Muito obrigado a todos que tiram. Um grande abraço e até a próxima. Falou.